Oh shit! Qual a ideia dele? Ele não tem ideias. Thank you.
Que puta de batalha, moço! Vocês não... Que puta de batalha que a gente tá aqui, eu tô a ter. Bem, em qual? O que é que tu achas? Ante. Claro. Esta merda merece... Isso... Se eu gravo isto, eu sou... quem está a fazer o relato desta merda é o... É o André e o Antunes. Que não deixa de ser interessante. A falarem sobre o rate fire das armas e eu andar com uma Springfield e uma Romero. Então, e os gráficos estão assim tão bons? É verdade. Parece. Matámos 10 gajos, ou fizemos 10 abates. Sim. Mas essa...